16 de novembro está completando 35 anos de emancipação político e administrativo. Olha, daqui a pouco, a partir das 19h30, nós estaremos fazendo a abertura oficial na comunidade evangélica luterana de Nova Florida. Você é o nosso convidado. Logo mais, então, às 19h30, teremos a abertura oficial. Depois teremos, então, um jantar típico da colonização alemã. E depois, então, teremos a animação do grupo Sabadão. No dia 4, nós teremos o grande encontro municipal de mulheres no CTG Rancho da Amizade. E para isso, teremos a palestra às 20 horas com a Michele Teschi. Depois teremos um grande show com o Beto Barreto. E depois teremos então uma confraternização com um coquetel. E no dia 6 de abril, a grande atração é na Praça da Cidade. Nós teremos então às 16 horas o início com a Feira da Agricultura Familiar com produtos ecológicos. Também teremos o lanche para as crianças e já às 17 horas teremos então o passeio ciclístico a cargo da Cresol e da Secretaria Municipal da Educação. E às 20 horas o grande show com os garotos do Fandango, tudo gratuitamente para você vir para a praça e comemorar junto com a gente. E nos próximos programas daremos então as outras atrações pelos festejos dos 35 anos de 16 de novembro. No dia 30/3, foi realizada a 9ª Conferência Municipal de Saúde no município de 16 de novembro, tendo como tema central garantir direitos e defender o SUS, a vida e a democracia. Amanhã vai ser outro dia. Com 4 eixos temáticos, sendo o primeiro, o Brasil que temos e o Brasil que queremos. O papel do controle social, dos movimentos sociais para salvar vidas. Garantir direitos e defender o SUS, a vida e a democracia. Amanhã vai ser outro dia para todas as pessoas. A Conferência de Saúde ela é uma instância do controle social, com espaço para manifestações de toda a população, onde se orienta, discute e decide as diretrizes para elaboração e execução dos planos de saúde em cada esfera do governo. Então, durante a conferência foram apresentadas as atividades desenvolvidas na Secretaria de Saúde, no nosso município, foram informados os recursos utilizados no decorrer do ano de 2022 e também o nosso prefeito municipal em exercício, o senhor Darcy Colbeck, fez uma breve abertura, falando também da importância desse encontro e dessas conferências. E também tivemos o palestrante senhor Davi Maia, que é um enfermeiro especialista e regulador da 12ª Coordenadoria de Saúde, que explanou um pouco sobre a evolução histórica do SUS e acerca do financiamento dos sistemas de regulação GERCOM e Gerinte, que tem vindo aí para nos auxiliar no nosso trabalho. E ao final foram criados então grupos para debates com enfoque na temática dos eixos, visando então incorporar o conceito do direito à saúde e ampliar a defesa do SUS no Brasil. Então, apresentadas 3 propostas por grupos. Essas propostas de melhorias e implantação, totalizando 12 propostas então levantadas na nossa conferência. E ainda foram eleitos os 8 delegados, sendo 4 titulares e 4 suplentes para nos representar então durante a etapa estadual, que ocorrerá no próximo mês em Porto Alegre. Durante essa semana, foi concluído o projeto de estudagem no município de 16 de novembro. Foram executadas obras em 12 propriedades de agricultores familiares, sendo que o objetivo do programa é armazenamento de água para irrigação para esses agricultores. Foram feitos os açudes nas propriedades do senhor Luiz Carlos Monteiro Schuquel, do seu Ronildo Bratz, do Darcy José Fengler, do Paulo Vilmar Marques da Rosa, do Jorge Ademar Espíndola, do Edson Anglon Lino, José Delmar Gil Alguarter, Olinir Paulo Bier, Charles Magno Saurecig dos Santos, Maria Madalena de Moura Arce, Érico Fernando de Souza,
Arnaldo João Crescêncio. Então foram esses os beneficiários do programa de açudagem. Os açudes foram acompanhados por técnicos da Emater, inclusive a nossa assistente aqui no município, a Inajara Batista, foi a que mais acompanhou a escavação dos açudes. A seguir, então, vamos acompanhar alguns depoimentos dos beneficiários. Nós estamos aqui hoje na propriedade da família Bier, na entrada da linha Weber, onde foi construído um açude do programa Avançar. Então nós vamos conversar um pouquinho com a família para saber como que eles estão achando, né, dessa obra. Então, bom dia. Bom dia. Vamos lá saber o que, que vocês acharam da construção do açude. Ficaram satisfeitos? Muito contente. Obra perfeita. Vai vir de... E veio em boa hora, numa situação de calamidade de água, um reservatório para o futuro, para muitos, muitos objetivos que a gente tem para futuramente. E quais objetivos vocês têm? Um sonho realizado, né? Um sonho realizado. Que coisa boa. E o que vocês imaginam agora que vão estar utilizando esse açude? Uma bela de uma horta, um pomar, flores também, né? Vai ser muito bom. Água, tendo água para tanta coisa, né? Isso. Tendo água tem tudo. Exatamente. Nós estamos aqui na família Souza, que foram beneficiados com o açude do programa Avançar. Vamos conversar um pouquinho para ver o que, que eles acharam, né? Quais são os benefícios do açude aqui. Então vamos lá, o que, que vocês acharam do açude? A gente achou que esse programa que a Imatel está fazendo para todas as comunidades que se cadastraram, né, que foram contemplados com isso aí, e é uma boa, a gente usa esse açude para... Porque a água hoje, tu sabe que tá ficando escassa, né? Isso é uma garantia futuro, porque a gente pode ter uma horta irrigada com essa reserva, com essa água aí, que armazenar essa água dessas vertentes que nós temos aí. E o tempo com o tempo tá cada ano pior, né? A dificuldade das águas. E futuramente para até um peixe colocar, né? E uma irrigaçãozinha, como a gente tá falando já, né, que futuramente que seja para isso, né, para benefício da família, né? É. Então vocês estão satisfeitos? Estou satisfeito. Muito satisfeito. E esse programa continue, né, também. Nós estamos na propriedade de Maria Madalena Arce e vamos conversar um pouquinho com ela para saber o que, que a família está achando do açude. Oi, Mada, o que vocês acharam do açude? Ah, achei maravilhoso, né? Nós estamos muito felizes, contentes, né, com o nosso açude, né? Agora a gente vai poder usar bastante, se Deus quiser, vai encher tudo de água, já está estourando as vertentes, né? Estamos muito felizes. E vocês vão utilizar para quê? Para irrigação. Para irrigação. Queremos plantar meio de tudo, né, para vender. Ótimo. Uhum. Tanto para a família, como... Para vender também. Ótimo. Queremos ter alguma renda extra também, né? E eu queria também agradecer ao governo, né, deu esse recurso para nós agricultores, né? Nós, eu acredito que não só eu, como uns quantos agricultores, né, que foram contemplados, estão todos felizes. Agradecer ao governo, à prefeitura de 6 de novembro, né, Emater, a todos os técnicos, a Inajara, sempre o seu Luizinho também, todos da prefeitura, né, que nos deram uma assistência boa, o seu Jonas Bocassi, o prefeito, né, todos, temos muito felizes e contentes. Muito obrigadão mesmo.